hoje é o dia em que, infelizmente, um dos personagens principais, que é o António, interpretado pelo Nuno Pardal, morre. Isto é uma bomba que explode e ele explode dentro do carro onde essa bomba explode. Portanto, no fundo, o que nós vamos fazer é não só essa explosão hoje, como também vamos depois o aparato que se gera à volta desse evento, ou seja, a polícia, os outros personagens que entretanto chegam sabendo o que é que aconteceu. Tudo isso vai ser feito aqui, alguns. Estamos agora a começar cronologicamente, derivada às complicações técnicas deste tipo de cenas, gravamos cronologicamente, ao contrário de toda a outra novela. Começamos pelo fim, não, estou a brincar. Mas sim, é isso que temos hoje. Pus uma bomba debaixo de um carro. Já tinha posto alguma bomba? Foi a primeira vez? Não, não é que não me tenha já apetecido. Mas pronto, é um crime público, portanto, também não me apetece passar o resto da vida na prisão. Já fizeste alguma cena deste género noutro projeto? Mas... Já, olha, já caí de um prédio. Foi muito engraçado. Fui empurrado por uma mulher. Acontece sempre. Não é? Mas ela gostava de mim, eu acho. Foi sem querer. Foi aquela que... Ah, pronto. Como é que eu morri mais? Não morri, acho que não morri mais. Não, morri não, não. Não morri mais nenhuma vez. Não, foi só esta. É a segunda vez? É a minha segunda morte. É tão bom, podemos... Mentira, já morri num filme. Já estive num caixão. Não é nada confortável, tenho-vos a dizer. É horrível. Então digamos que isto é o centro de comando aqui das operações. Na regi normalmente estou eu a realizar, está a pessoa que faz controle de imagem ali à direita. Aqui está a anotadora e aqui nessa cabinezinha está o operador de áudio. E pronto, e a partir daqui da regi comandamos tudo o que se passa lá fora. O que é que se faz nos tempos livres entre cenas? O Burt Lancaster dizia o seguinte: representar em cinema ou em televisão é a arte da espera, e o melhor ator é o que espera melhor. Portanto, o que se trata aqui de fazer é esperar com qualidade, que é a grande arte da representação. Por acaso eu estive agora a última hora a tratar de um assunto pessoal, vocês vão se rir, mas pronto, foi o meu gato que fugiu. Tenho uma amiga em casa que estava em pânico. E o meu gato geralmente costuma ir para os mesmos sítios, vai. Eu já sei naquele ano. Nós às vezes esperamos mais do que gravamos, acontece às vezes. E o que é que fazes nessas alturas? Eu como a equipa técnica é quase minha família, não é? Passamos tanto tempo junto. Não custa muito a passar, porque estamos sempre um bocadinho à conversa, um bocadinho na brincadeira, de vez em quando vem cá a minha mulher.